O nosso papo de política de hoje é com Eudo Nicolau, comunicador do Cariri Paraibano, da Indy FM de Serra Branca, sabe tudo de política. Companheiro, me diga aí, como é que está a situação para deputado estadual na eleição do ano que vem? Quem é que pode ser? João Henrique parece não é mais candidato a deputado estadual. Bem, há uma grande possibilidade hoje, entendeu, de João Henrique deixar o mandato na Assembleia e concorrer a uma vaga a deputado federal pelo Cariri Paraibano, por vários municípios da Paraíba, já que ele aumentou o número de prefeitos, agora pulou para 19 prefeitos na Paraíba com o resultado das outras eleições. A mulher iria para o lugar dele. A mulher iria para a estadual, assumindo aí os quase 46 mil votos que ele obteve nas eleições passadas. E Conrado, que perdeu a eleição lá para ele, sairia daí para a estadual? Tem pano para as mangas? Há uma grande possibilidade dele sair, porque seria o candidato de Ricardo Coutinho a deputado estadual em Monteiro. Só que uma derrota com quase 3 mil votos de maioria realmente deixa um pouco a desejar, diz respeito. Uma lapada grande. Uma lapada grande, né? Uma pessoa, o governador teria que arranjar outras áreas para poder elegê-lo. Acho difícil, porque não tem só ele, né? Tem outros nomes também. O governador tem que agraciar em outras regiões. Quem mais é candidato lá na região estadual? A possibilidade da ex-prefeita de Salgadinho, a Débora Cristiano, de assumir também. Isso é um nome cotado hoje pelo grupo do governador Ricardo. O João Henrique já assume que é candidato a federal mesmo? Sim. Ainda não, mas os bastidores se cogitam muito isso. Ele não quer gastar agora. Agora ele tem um laço muito grande, né? Ele tem chance de ser eleito. Agora, quem perder reduto lá? Hoje, quem mais perderia seria o Elton Roberto, né? Que obteve muitos votos, não só em Monteiro, mas João Henrique, por onde passou, onde tem os prefeitos, ele, claro, até com a intenção de eleger o Elton Roberto, buscou esses apoios. E hoje não seria mais possível, já inclusive hoje, com um certo distanciamento. E para governo do estado, quem é lembrado desse momento? Tem Cartacho, tem Lira, Gervásio Maia, tanto candidato, Maranhão. Esqueci um aqui, Cássio. Hoje o nome mais lembrado, o nome que hoje está na mídia, é o nome do prefeito da capital, Luciano Cartacho. Pelas oposições. E o lado do governador? Hoje, pelo que se diz hoje na mídia, que está aliado ao governador, o nome de Raimundo Lira é o nome mais lembrado. Está bem lembrado. Está bem lembrado da região. Cássio, é um nome muito forte. Né? Cássio hoje é mais lembrado para o Senado. Para o Senado. O Senado, tanto ele como o Ricardo Coutinho, mas Cássio hoje para governador não é o nome mais querido hoje pelo povo do Cariri. Gervásio é lembrado? Gervásio não é votado lá. Hoje não é lembrado. Gervásio não é lembrado, como Zé Maranhão também não é lembrado, por mais que tenha feito pelaquela região. E se a eleição fosse hoje para presidente da República, Lula teria voto lá? Cerca de 90% dos votos. E Temer? Temer 5% dos votos. Talvez não chegasse a isso. Muito obrigado. Obrigado, eu que agradeço. Papo de Política.